Olá, jovem, está começando mais um Falando de Parapente e hoje eu vou falar sobre os perigos do Venturi. Vou pedir já para você se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo, deixar um joinha, me seguir no Instagram e a página Falando de Parapente no Facebook. Ok? Vamos falar sobre Venturi. E se você não sabe o que é o Venturi ainda, o Venturi é o seguinte: quando você tem um relevo assim, ó, são duas montanhas, tá? Nesse entremeio, entre uma montanha e outra, supondo que o ar está passando para cá, forma um gapzinho aqui, né? Esse lugar aqui é um venturi. Por quê? Porque você imagina a massa de ar. Vamos imaginar que o vale, que toda o vale que você está olhando, né? Você está voando numa montanha. Tem uma montanha onde você está aqui, do seu lado aqui tem esse relevo entre uma montanha e outra, tá? E o vale está cheio de ar, que é um fluido que a gente sabe, menos denso que a água, mas imagina que fosse água. Tá vindo. Esse ar está batendo na montanha, está fazendo uma pressão de lift aqui, de ar ascendente, aonde a gente está voando. A hora que a gente chega nesse lugar onde tem o final da montanha e o começo da outra, você imagina que isso fosse água. Vai afunilar essa água aqui e a hora que ela vazaria por esse espaço entre as montanhas, ela acelera. Então, os Venturis, o efeito Venturi é exatamente essa aceleração do ar por causa da compressão dele ali. No voo livre, isso é um tanto quanto perigoso, porque quando você está numa montanha de lift, você vem vindo, a hora que você chegou no Venturi, o ar acelera nesse lugar e pode te puxar e jogar para trás da montanha, no rotor da montanha. Então você está voando numa boa, está sustentado, você tem sustentação, você passa na frente daquele gap, daquele relevo ali, daquela falta de montanha ali, e aí o vento acelera e você de repente acaba indo para trás da montanha. É preciso tomar muito cuidado, já vi acontecer isso algumas vezes. Maioria das vezes das montanhas tem um gapzinho, um relevo, e a dica que eu posso dar é: quando você chega para fazer essa transição, você está num lift, tem uma montanha, uma cadeia de montanha bonitona aqui na sua direita, na sua esquerda, mas tem uma falta de montanha ali, né, um relevo para baixo. O que que você deve fazer? Joga um pouquinho para frente, tira ali uns 50 metros para frente e depois você volta na outra cadeia de montanha, ou seja, você pula o Venturi e continua seu voo no lift normal. Então, você tem que tomar muito cuidado com isso. E aí vem uma dica super importante. No passado me passaram essa dica. E eu acho sensacional passar para vocês. A gente só tem sustentação quando a gente tem parede atrás da gente. Então, supondo aqui, ó, a gente está no lift indo para lá e para cá, a gente tem parede atrás da gente, tem sustentação. Supondo que eu vá para um lugar, né, que não tem parede, como é aqui, eu não tenho sustentação. Se eu colocar aqui de frente para o vento está entrando aqui, ó. Se eu colocar de frente para o vento aqui, aqui eu mantenho sustentado, porque o vento está batendo aqui e está fazendo a sustentação. Se eu venho para fora da parede, o que que vai acontecer? Eu vou só descer. Eu só desço aonde não tem parede nas minhas costas. Por quê? Isso é normal. A gente está voando no lift. Você quer descer, o que que você faz? Você desencosta da montanha. Você vai para fora do relevo, né, aonde não tem o lift. Agora, você imagina que quando você está voando numa cordilheira, vai ter lugares que não tem montanha atrás de você. Você está aqui caranguejando bonitinho, chegou num lugar que não tem montanha, o que que vai acontecer? Você só vai descer. Então você tem que sair o mais rápido possível dessa posição, desse lugar, para você não se ver numa roubada, ou jogado para trás, ou mesmo arborizando aqui embaixo. Ideal, se acontecer uma coisa dessa com você. Primeiro, o ideal é não acontecer, né? Mas se acontecer de você entrar numa situação dessa, você vai lá buscar a barra do acelerador, vai acelerar, tá bom? E vai buscar a encosta, a parede atrás de você. Vai buscar voltar ou para o lugar onde você estava que tinha sustentação, ou pular logo esse gap, né? Esse Venturi, e voltar para a influência de algum paredão, de algum lift ali no paredão seguinte. Último dos casos,
seria virar para trás e ir embora para tentar pousar no vale, mas você vai estar arriscado a passar pelo rotor, a pegar rotor, mas isso é o último dos últimos dos casos se acontecer com você, de você se ver voando para trás e não tem mais recurso, não tem como voltar, acelerador no talo, não deu, vira para trás e tenta se afastar o mais rápido possível, tomando cuidado, porque se você cair no rotor, vai tomar fechada, vai ser turbulento o ar, vai ser uma coisa muito louca. Então, o ideal é evitar esses ventures, né? E para você entender mais um pouquinho, eu vou fazer o seguinte: eu vou botar uma animação, um trecho de uma animação de um vídeo que tem no YouTube. Eu vou deixar o link do vídeo todo aqui. Assistam, tá em inglês, mas é facinho de entender visualmente falando. Assista o vídeo todo lá através do link, mas eu vou pinçar um trechinho só para você entender o efeito Venturi, tá bom? Dá uma olhadinha aí. We also see the Venturi effect occur when wind travels through a mountain pass. As the wind blows through the pass, the airstream will be compressed. Like the wind blowing alongside the hill, it will also speed up as it makes its way through the narrow passageway. Você viu aí exatamente o efeito Venturi, como é que é, como é que o ar acelera a hora que ele estrangula? É fácil de se imaginar quando você imagina um rio. Você tem um rio, ele é super calmo. Aí tem duas pedras dentro do rio. A água vem, bate nela, um pouco da água passa por cima da pedra e a maioria da água se estrangula para passar entre as duas pedras. A hora que a água estrangula para passar entre as duas pedras, ela acelera. É a mesma ideia, é a mesma concepção. Então eu dei as dicas aqui para você tanto evitar, né, se você tiver que passar de um lado, de uma cordilheira para outra e tiver um gapzinho desse, afasta um pouquinho da montanha, tá bom? Em dias de vento fraco, a influência desse Venturi não vai ser muito forte. Em dias de vento forte, ele vai virar ali um treco muito louco. Então você tem que ter essa percepção. Em dia de vento fraco, você não vai afastar muito, você só vai descolar um pouquinho da montanha e vai passar numa boa. Agora, em dia de vento forte, abra bem para passar esse Venturi para não correr o risco de ele te puxar ou de você daí colocar de frente e acabar voando para trás. Lembre sempre de se manter, para se manter sustentado, de estar sobre a influência de um paredão nas suas costas, tá? Seja a cadeia de montanha aqui ou um paredão que te mantenha sustentado. Isso também serve quando você está fazendo cross, né? E você precisa aí se manter no ar, né? E em alguns momentos, se o vento estiver favorável, né, você encostar sobre uma cadeiazinha de montanha ali te dá um pouco mais de tempo de sobrevivência no ar, esperando o ciclo termal, como se fosse realmente um lift. É um lift, né? Mas busque ali sempre estar perto desse relevo, dessa condição de paredão, porque o paredão te dá uma sustentação a mais. Por mais que você ainda esteja perdendo, mas ainda te dá mais sustentação do que se você tivesse num campo aberto, porque sem parede nas costas, você só desce. Então, porque a vela foi feita para isso, né? Exatamente para planar, para descer, um paraquedas. Então, foram dadas as dicas aí. Eu vou recomendar mais uma vez que você assista esse vídeo que está na descrição. Ele está em inglês. Se você não entende inglês, não tem problema, porque visualmente ele vai explicar questão de rotor, questão de Venturi, e é um videozinho muito bom, tá? E eu acho que é isso, as dicas são essas. Se cair num venturizinho, acelera aí para escapar dele e procura a influência do lift para você não ficar só perdendo e correr o risco de arborizar ou qualquer coisa desse tipo. Tá bom? Eu espero que esse vídeo aqui tenha trazido alguma informação importante para você. Peço para você compartilhar esse vídeo se você gostar, se inscrever no canal, me segue no Instagram, tá bom? E na página do Falando de Parapente no Facebook. E também, nos vídeos anteriores aí, tem um pessoal que está começando a gravar na rampa aí, uma galera ou você sozinho. Se grava lá falando, celular deitado, tá bom? Que nem o William Bonner mandava, celularzinho deitado. Fala lá, pô, sou o João aqui de não sei da onde, quero mandar um abraço aí pro pessoal do Falando de Parapente. Grava um videozinho assim, manda para mim que eu vou encaixando aqui
nos vídeos aqui do Falando de Parapente, manda para esse endereço aqui, tá, ó. Viu? falandodeparapente@gmail.com. E aí eu vou encaixando aqui para você aparecer aqui também no Falando de Parapente, tá certo? Quero agradecer aí a sua audiência, quero agradecer a força que você está dando aqui pro canal, tá certo? E eu volto depois então falando de parapente. Valeu!